Olá, galerinha, PIF Cosmic Bladers mais uma vez. Para hoje fazemos uma batalha entre Chozy Valkyrie Zenith Evolution contra Bushin Ashura Hurricane Keep 10. É isso aí. Vamos ver como é que eles se saem em 10 rounds. Olha o Ashura. Uau! Esse é o Chozy Valkyrie, galera. Uau! Uau! Por essa eu não esperava, pessoal. Caramba, pessoal, tô bem surpreso, viu? Eu não sabia, não imaginava que o Ashura poderia dar tanto trabalho assim pra um Kakusei Beyblade. Nossa, impressionante. É, a gente vê que quando lança o Ashura primeiro e depois o Valkyrie vem, realmente ele vem com a potência toda dele, né? Com esses upper attacks maravilhosos. E o Ashura, fiquei muito impressionado com o desempenho dele nessa batalha. Eu espero que vocês tenham curtido. Se você ainda não curtiu, não esquece de deixar seu joinha aí. Grande abraço a todos e até a próxima. Falou! Uhul!